Pelada! Oi, fãzada, tudo bom com vocês? Ai, gente, bom vocês devem estar, mas o cabelo deve estar daquele jeito que vocês estão caçando esse tipo de receita aqui na internet, né? Olha o meu, fubá, que situação! Tô parecendo um gato de briga, um sovaco de macaco, uma galinha de macumba que se debateu e acabou de escapar da panela. Mas hoje, fubá do céu, vim aqui pra lá e testar uma receita que a mulher falou, que é de uma hidratação rápida. Sabe aquele dia que você precisa rapidez, tá bonita, com o cabelo ajeitado? Sabe aquele dia que o boy tá vindo e o seu cabelo tá parecendo o rego de cachorro pudo adotado por pobre? Então tá com hidratação rápida. Tá barrigudo, estourou a bolsa e você não quer ir pra maternidade parecendo o Capitão Caverna com quebrante? Faça uma hidratação rápida. Tem um vendedor de rede belíssimo batendo palma na porta da sua casa e você não quer sair lá fora com cara de quem vai dar uma mordida na cara dele? Hidratação rápida, querido. Que é o que eu vou testar. A mulher diz que é em 5 minutos, fubá. Diz que funciona rapidinho, aquele dia pra quem tá precisando de pressa mesmo. Quem tem pressa em ser bonita. Gente, eu tô com pressa que você se inscreva nesse canal. Eu tô com pressa que você aperta o dedo do vermelho que não vai doer. Não seja jaguara. Quem tá assistindo esse vídeo? Para hidratar o cabelo de clandestino, eu quero que resseque tudo. Eu quero que fique parecendo o deserto do Saara, o sertão do Cariri. A minha carteira no dia 30 do mês, seca. Tá profetizado, querido. Não se inscreva pra você ver. Aperte o joinha, fubá, pro YouTube ver que você gosta desse tipo de vídeo. Daí o YouTube vai tuxar mais vida aí no celular dos seis. Aperte o sininho também pro YouTube avisar vocês que tem vídeo novo. E vamos hidratar essa quiçaça agora, fubá do céu. Bom, a primeira coisa, fubá, que nós precisamos fazer, que é muito importante, é na hora da lavagem. Nome feio, lavagem, né? Parece comida que dá pra porco. É na hora de lavar. Então vamos molhar o cabelo aqui. Pronto, tá molhado, fubá. Nada com edição de vídeo não resolve. Agora que tá o segredo que a mulher falou. Você vai pegar o seu shampoo, em vez de você lavar duas vezes igual que é de costume, deixa eu colocar a capa do Batman aqui, senão vai molhar tudo minha camiseta nova. Agora, em vez de você pegar, colocar um pouco de shampoo e lavar duas vezes como você tem mania de fazer costume, você vai colocar o dobro de shampoo na sua cabeça. Não é pra economizar agora, fubá. Você vai mexer assim e vai espalhar pela cabeça aqui e vai fazer assim com o dedo, mas concentrando só no corpo. O cabeludo, não fique prestando atenção no cabelo, é só no couro mesmo, fubá. Se você ver que parece que não tá limpando, você vai pegar mais um pouco de shampoo. O meu tá grosso o negócio aqui. Então, fubá, vamos só no couro cabeludo aqui. A mulher diz que é pra esfregar bem, fubá, não deixar nenhuma parte passar, não é pra tacar a unha, querida, que você não tá brigando na rua. É pra ir com a ponta dos dedos, mas não deixar de esfregar. Canto por canto da cabeça. Se você sentir algum carocinho ou outro assim, é lêndia. Depois você pode passar o pente fino. É que é sinal que você tá perdido no piolho também. Não é só cabelo seco, tem morador na sua cabeça. Então você vai, fubá, vai esfregando canto por canto da sua cabeça. Ela diz que agora é como se fosse assim, desentuxicando o couro cabeludo, só que sem perder a oleosidade natural do cabelo. Nossa, meu couro cabeludo tava pedindo shampoo. Meu Deus do céu, comeu shampoo. Hora que ela falou que você teve já a certeza que você esfregou tudo quanto é beira do seu couro cabeludo, que já tá quase em carne viva. Não, mentira. Daí você vai passar uma água de morna pra fria, mas pra tirar bem o excesso, fubá. Vamos lá então passar água, que o grosso nós já tiramos. Pronto, fubá. Ai, sempre quis fazer isso. A mulher disse que é importante que você não esfregue o cabelo na hora nem de lavar, nem na hora de secar, fubá. Tenha calma, tenha paciência. Vamos fazer agora o nosso feitiço finíssimo que há de hidratar nossas mechas de cabelo. Primeiro de tudo, eu vou pegar duas colheres de leite. Que esse aqui é um leite... Ai, meu Deus, caiu no chão. É algum bezerro que tá querendo aí, né? Bateu o zóio e caiu o leite. Isso aqui é um leite de vacas finíssimas, querida. São vacas que têm a crina hidratada, que ela joga assim na cara da égua. São vacas que são contratadas pra fazer o comercial da L'Oréal Paris. Elas ganham cachê de $2.000 só por cada mugida que elas dão na televisão. E são vacas que mugem em francês, querida. Não tem uma brasileira pro meio. É um tipo de vaca assim que se ela bater os olhos no cuscuz, ela fala assim, meu Deus, o que que tá acontecendo? Pra que que serve? Gente, vocês ficaram falando de vaca aqui? Eu não contei pra vocês o que que o leite faz. A mulher diz que ele tem ácido lático, diz que é um negócio que já tem na pele, já tem no cabelo. E diz que é altamente umectante pro seu cabelo que tá seco, seco, seco e esturricado. Além de tudo, ele tem vitamina, proteína, aminoácido e cálcio. Ou seja, tem mais vitamina que o comercial da Danoninho, né? Vamos colocar também, fubá, uma colher de mel. Nossa, não tá nem aberto.
Pronto. Nada com a peceira não resolva. O mel, a mulher falou que ele ajuda a fubá o nosso cabelo a reter a umidade, que vai ajudar o cabelo a ficar mais macio. Sabe o seu cabelo que se bater nos olhos de alguém pegou se furar os olhos? Aquele cabelo que não pega pioi porque os coitados não são obrigados a morar numa habitação sem água? Então você coloca aqui também. Misture bem, fubá. Misture que hoje você vai sair daqui hidratada. Vai ser uma hidratação mais rápida que sujar o nome no SPC. Quem que inventa esse negócio de fazer a comida no cabelo, né? Olha. Tá docinho, gente do céu. Se colocar um hortelã aqui, mata até a lombriga. Agora nós vamos colocar uma colher de azeite. A mulher falou que pode ser ou azeite, ou pode ser óleo de coco, ou qualquer óleo mectante pra cabelo que você tiver na sua casa. Só não pode ser óleo de cozinha, fubá. Senão você vai sair fedendo coxinha da sua casa. Então, uma colher de azeite também. Nossa, mas não tá óleo demais? Será? Ah, vai que vai. Que esse óleo vai ajudar a dar força pro cabelo e deixar ele menos quebradiço. Graças à vitamina E, diz que estimula o crescimento. Você vai sair daqui que nem o Primo It. Que ele vai devolver o brilho natural que você tinha no seu cabelo. Agora, se for uma pessoa que já nasceu com o cabelo seco mesmo, ele vai te dar um brilho que você nunca teve. E não é o brilho da sua testa, que se chama oleosidade, viu? Agora, pergunta se mistura. A mulher falou que era pra misturar, mas tá óleo pra cima e leite pra baixo. E o mel não sabe que turma que vai. Bom, agora, fubá, vou passar. A mulher falou que é pra ir pegando e dividindo por mecha e passando no cabelo. Esse daqui não é pra ir no couro cabeludo, ela falou, que é só no cabelo mesmo. Diz que você não vai acreditar, fubá. Diz que a hora que você vai passando, vai desembramando tudo. Vai passando o dedo por frestas que nunca jamais passarão no seu cabelo. Nossa, mas eu achei que fica muito líquido. Eu tô acostumado a passar as coisas mais cremosas. Podia ser uma maionese, né? Podia ser um angu de maisena. Agora essas coisas mais líquidas assim, não tô acostumado, fubá. Eu tô pegando com a mão aqui, ó. Tô chuchando a mão e tô passando. Certo que você passar com um pincelzinho, eu acho. Lembra que é só na ponta, fubá. A raiz já tá limpa. Não tem que fuçar no que tá quieto. Gente, mas tá com um cheiro daquelas bolachas recheadas de mel. Mas é um produto finíssimo, querida. A L'Oréal chega a chorar sangue. E vai moiando, fubá. Moia bem o cabelo, fio por fio. Que na hora de estragar o cabelo bem com chapinha, com ferro de passar roupa, eu sei que você já passou ferro de passar roupa. Eu conheço pela laia do Zé. Já alisaram o cabelo na hora do desespero com o Black Decker, querida. Depois que você moeu o seu cabelo, você tenha paciência na hora de hidratar também. Passou, fubá? Nossa senhora, mas saiu uma peruca da minha cabeça. Parece que eu briguei com o Zacaria. Meu Deus do céu, tem que parar com essas coisas no cabelo. Agora a mulher falou que você vai ficar 5 minutos fazendo assim, ó. Põe pro lado e faça desse jeito. Faça bem feito desse jeito. Que ela falou assim que esse movimento é pro produto entrar dentro da entranha capilar. Faz assim, ó. Vai passando pra você ter certeza. Joga pro outro lado, fubá. Ela falou que é pra você fazer 1 minuto de cada lado. Terminou o lado esquerdo, joga pra frente, faz que nem a Samara do Poço. Vai fazendo assim, ó. Vai mexendo, mexendo bem a mecha, que é pra não ficar nenhum fio pra trás. Terminou a parte da frente, joga pra trás, fica que nem o mestre dos magos e vai passando. Ela falou que fica 4 minutos de cada lado. Então vamos lá. Depois, fubá, terminou, praticamente o cabelo já tá hidratado. Ela falou que você vai sentir uma textura diferente. E parece que eu tô sentindo mesmo. Tem uma textura diferente tanto na cabeça quanto na minha mão dos cabelos que tá vindo aqui. Olha, gente do céu, parece que eu fiz carinho no Ravengar. Tudo na minha mão. Quem sabe quem que é o Ravengar já sabe, né, querida? Tá no grupo de risco. Agora, tem um outro segredo que a mulher falou. É a hora de tirar. Primeiro você vai pegar um condicionador de cabelo. Do jeito que tá aqui, você vai passar o condicionador e esfregar no seu cabelo inteirinho. Depois que terminou de passar condicionador, você vai passar a água, vai tirar bem, vai passar o condicionador de novo, daí normalmente do jeito que você passa, e vai enxaguar bem, tirar tudo quanto é resíduo do condicionador, e daí você vai secar naturalmente do jeito que você seca. Naturalmente assim, não é pra deixar secar no tempo, fubá. Cabelo ruim que nem o nosso, se secar naturalmente, ele vai pra cima que nem uma trepadeira. A turma pensa que é o xaxim de samambaia que tá no meio da casa andando assim, ó, uma venca que passou correndo. Então não pode. Você vai secar naturalmente do jeito que você seca. Eu geralmente eu passo um creminho pra modelar cacho, e daí eu deixo secar. Então eu vou lá lavar desse jeito que eu contei pra vocês, e já volto, fubá, espere aí. G
Gente, e não parece que deu mesmo um tchan no cabelo? Olha o brilho que tá, gente do céu. E tá molinho, molinho, parece cabelo de nenê. E nenê de gente rica ainda. Pegando aqui, fubá, nos cachos, tá super mole. Eu achei que ficou, assim, bem brilhoso. A única coisa que eu pensei é que dá a impressão que tá um pouco oleoso, fubá. Mas, ó, se fazer assim, ó, chega até a mexer. Gente, mas eu gostei. Olha, uma coisa de 5 minutos, igual a mulher falou, dá uma hidratada boa mesmo. Mas o que eu mais senti é do cabelo ficar muito, muito, muito molinho de verdade. É isso que eu mais gostei, fubá. Não vou ficar mexendo muito, porque cabelo cachado mexeu, já viu, né, querido? Arma que nem caranguejeira pronta pra dar o bote. Mas, ó, eu gostei, fubá. O que vocês acharam? Olha o brilho, olha o viço. Eu super aprovei, eu gostei. Assim, pra coisa rápida, um dia que você não tem um produto, abre o armário da cozinha e arrasa, querida. Gente, esse é o vídeo de hoje, então. Espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham se divertido, espero que vocês tenham cabelo seco pra vocês testar a receita. Pra vocês testarem, depois você conta pra mim, fubá. Aqui embaixo tem playlist, tá lotado de vídeo, querido. Você pode dar uma olhadinha como quem não quer nada, assim, de inocente. Leve o celular lá pra sua vizinha, leve lá no mercado o celular, vai na feira com o celular e faça a turma se inscrever, fubá. Estamos quase chegando no 1 milhão, ajude. Faça uma peregrinação. Aqui do lado tem 2 vídeos pra você assistir, assista os dois. E sorria sempre, fubá do céu. A gente pode não ter o cabelo de artista de cinema, mas a resposta pode estar dentro do armário da sua cozinha. Tchau, fubá! Até o próximo vídeo!